Meu Deus do céu. Mano, que isso, velho? Onde é que eu tô? Oxi, que isso aqui? Caraca, mano. Oxi. Onde é que eu tô, velho? O que aconteceu? Eu não lembro de nada. Oxi. Vamos ter que procurar um lugar pra se esconder e um jeito de chamar ajuda. Eu tenho que sair desse lugar. Caraca, velho. Que isso aqui? Ainda bem que não tem nada aqui, mano. Já pensou se o cara aqui tem um bicho, sei lá. Ainda bem que aparentemente tô sozinho. Caraca, não sei nem o que aconteceu, velho. Que é aquilo ali, velho? Ô, peiga! Olha o tamanho daqueles negócios ali, velho. Mano do céu! Tá muito escuro, velho. Meu Deus do céu, velho. Preciso de algum lugar pra me esconder aqui, galera. Ai, tá muito escuro, mano. Não enxergando nada. Preciso de um lugar pra me se esconder. Até amanhecer. Olha, tem um bicho voando ali, velho. Mas parece que já tá amanhecendo já. Tô um pouco quietinho aqui. Não viu. O sol já tá nascendo já. Meu Deus do céu, velho. Olha lá, velho, aquilo ali. Mano, preciso procurar um lugar pra se esconder. Já vi que não tô sozinho. Olha, já tá amanhecendo. Oxi, tá explodindo as coisas. Olha que bicho feio, que é isso, mano? Onde é que eu vim parar? Ai, eu tô preso. Mano. Medo. Caraca, velho, eu tô com sair disso aqui. Tô com muita fome, velho. Não tô me sentindo nada bem. Tô com fome, com sede. Fome nas olhas estranho. Que é isso aqui, velho? Ai, meu Deus do céu, mano. Sai, bicho. Sai. Eita, olha isso aí, mano. Ele tá atirando em mim. Caraca, velho. Corre, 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 mano. Mano do céu, velho. Onde que eu vim parar? Que lugar estranho, velho. Eu preciso procurar um abrigo pra mim, alguma coisa. Vamos descer isso aqui, galera. O que é isso aqui? Uma ovelha? Nossa, pelo menos um bicho normal, mano. Olha. Tem um pacote aqui no chão, vamos pegar contigo o que é. Pronto. Deixa eu ver o que é isso aqui. Um machado, galera. Olha isso, mano. Isso aqui pode ser útil pra gente. Dá pra se proteger de algum bicho que aparecer, tipo. Caraca, maluco! Olha o tamanho disso aí, velho. Mano, o chão chegar tá tremendo. Olha isso, galera. Não é brincadeira, mano. Eu que não vou pra aquele lado, tô procurando algum lugar pra me esconder. Mano, será que eu mato essa ovelha? Ela deve me dar carne, alguma coisa útil pra me se alimentar. Acho que eu vou matar ela. Vem cá, ovelha, me desculpa. Ai, mano, eu não queria matar a ovelhinha. Coitadinha dela. Vem cá. Matei. Vamos pegar aqui a carne. Vou pegar aqui agora pra se alimentar, né, galera? Caraca, coitadinha, mano. Eu não queria fazer isso, William. Me desculpa, mano. Ela sumiu. Como isso, mano? Meu Deus do céu. Eu vou ter que passar perto daquele bicho. Eu não tenho medo de você, seu filho. Ai, mentira, eu tenho sim. Socorro.
Ai, mano, corre, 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 velho. Pronto, ele não me fez nada. Tamo indo bem, agora eu tô aqui procurar um lugar pra construir ou fazer alguma coisa pra mim se proteger. Ainda bem que eu achei esse machado, velho. Pra me ajudar muito. Deixa eu pegar um pouquinho de ar, que não posso ficar aqui debaixo muito tempo. Mesmo assim, tem que olhar, você tem alguns bichos. Olha ali, ó, tá vendo? Tem um peixe ali, não sei que peixe é aquele não, então não vou mexer, pode ser venenoso. Ai, mano, não tô me sentindo nada bem, velho. Tem que sair desse lugar. Mas eu já vi que tem outro bicho ali desse lado. Eu tenho um machado, não tenho medo de você. Olha isso aqui, velho. Ai, socorro, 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 socorro. Mano, eu tô mais bicho aqui. Sai, sai. Sai, seu filho, sai. Caraca, mano. Corre, corre, não dá, não dá, não dá. Ai, mano, tem outro bicho aqui grande. Mano do céu, corre, velho. Corre, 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 corre. Mano, que lugar que eu tô, velho. Que negócio estranho. Tem outro bicho ali na frente. Deixa ele parar de me seguir, deixa eu entrar isso. Mano do céu, tem que procurar um lugar pra esconder. Urgente, mano. Esse tempo aqui muda do nada, velho. Caraca, maluco, eu tô com medo, mano. Galera, eu achei um caso. Eita, mano. Eita, socorro, um tigre aqui. Caraca, maluco. Corre, corre, corre. Ai, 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 mano do céu, velho. Eu tenho que correr. Tenho que correr, tenho que correr. Ele destruiu a minha casinha, mano. Ai, meu Deus do céu, velho. Eu achei uma casinha ali, ele destruiu. Corre, corre, corre. Socorro, velho. Mano do céu. Um tigre, velho. Um tigre, velho. Veio um tigre atrás de mim. Onde que eu vim parar? Ai, vem ele. Ai, mano, se eu pular aqui, eu vou morrer. Se eu pular aqui, eu vou morrer. Ai. Nossa, minhas pernas, velho, mano. Eu tenho que despistar ele, tenho que despistar ele. Corre. Mano, tá chovendo, velho. Eu não tenho onde ficar. Tenho que procurar um lugar seguro pra me construir, velho. Caraca, velho. Corre, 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 mano. Meu Deus do céu. Ai, velho, tô muito cansado. Todo lugar que eu olho tem bichos estranhos. Olha aquilo ali, mano. Parece. Oxi! Credo, tem um fantasma atrás de mim aqui, galera! Mano do céu! Corre, corre, bag! Mano, tem fantasma tem aqui, velho. Eu tô com medo, velho. Não consigo mais ficar nesse lugar. Mano, eu tenho muito medo, mano, disso aqui. Cadê o fantasma? Nossa, que eu despistei ele. Mano, tinha um fantasma, galera, atrás de mim. Um canguru, pelo menos. Outro bicho normal que a gente encontrou aqui, né? Será que aquele lugar ali dá pra construir, gente? Ai, mano, o tamanho daquele tubarão ali, velho. Como é que eu vou atravessar essa água com aquele tubarão ali daquele tamanho ali? Não dá, eu tenho que ficar desse lado. Mano, eu não consigo nem atravessar a água, velho. Olha o patinho nadando ali como nada fosse acontecer com ele. Caraculas, velho. Ai, mano, eu não sei o que eu faço. Tô com muita fome, mano. Como é que eu vou conseguir alimento nesse aqui? Eu não sei nem o que pode comer, o que não pode. Voltou pro lugar que o fantasma tava, velho. Olha ali, galera. Mano, é um fantasma. Será que ele vai me fazer algum mal? Oi. Ai! Caraca, velho! Ai! Meu Deus do céu! Mano do céu! Corre, corre! Eu consegui despistar aquele Rex, galera. Foi muito difícil, mas eu consegui. Agora eu preciso construir uma casa, alguma coisa para mim, galera. Meu Deus do céu, velho. Tenho que construir rápido. Gente, consegui construir a minha casinha, galera. É um. Eu não sei como é o nome disso aqui, é meu cantendazinha, mas eu usei madeira.
usei fibra, palha para construir isso aqui e agora eu tô um pouco mais seguro do que lá fora, né, galera? Então se você quiser que essa série continue, galera, deixe seu like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Mano, eu vou postar outra parte se chegar a 70 likes esse vídeo. Se chegar a 70 likes eu posto, galera. Tô falando baixo, cara, dos monstros que deve estar aqui fora me esperando, mano. Tô com medo de sair. Até a próxima. É nóis. E fui. Ai.